弟兄们来到江代面前玩画，一看非常喜欢的样子，快乐的样子。Vocês podem ver, nós temos as flores aqui na frente. Quando você olha essas flores, dá sentimento de alegria. Por isso, a gente não deve fazer as coisas de uma maneira assim, bitolada, tradicional. Isso não é muito bom. Então, nós também precisamos ter certo sentimento artístico, sabe? Quando olha, não, está bonito, não está bonito. Nós temos que ter esse tipo de sentimento. Agora você olha, né? Aqui tem essas flores. Você não sente bem? Nós vamos continuar a falar sobre a economia neotestamentária de Deus. Agora nós vamos começar a abordar a economia neotestamentária de Deus. E gostaríamos de começar com João, Evangelho de João. Deus tem uma economia. O desejo de Deus é que realmente todo o universo seja cheio da sua palavra. No princípio era a palavra estava com Deus. E a palavra era Deus. Onde está o nosso encargo? E realmente, a palavra de Deus é muito importante dentro da economia de Deus. A palavra da economia de Deus. Essa palavra economia, talvez muitos ainda não tenham uma compreensão adequada, mas é uma palavra muito importante. Por exemplo, determinada pessoa, ele tem uma economia própria. É que ele deseja realizar algo. E aí, aquele que vai então executar algo, ele precisa saber gerenciar isso. Quando alguém tem plano e ele fala esse plano a uma outra pessoa e essa outra pessoa começa a executar esse plano, a pessoa que originou esse plano fica extremamente contente ao ver que o que ele desejava agora está se tornando realidade. E então, quando nós falamos do livro de Gálatas, nós falamos também dos livros que compõem o coração dessa revelação da economia de Deus. Isso é isso.
E dentre os livros da Bíblia, principalmente dentre os escritos de Paulo, o livro de Gálatas ocupa um lugar muito importante. Não é que eu queira ser repetitivo, mas eu acho muito importante nós termos uma compreensão adequada, total, cabal desses, dessas coisas que Deus está revelando. Por exemplo, quando estamos em uma reunião, nós estamos nos reunindo para nós mesmos? Por um lado, sim. Por quê? Porque numa reunião, a palavra de Deus está sendo falada. E muitos que não haviam ouvido a palavra têm a chance de ouvir a palavra. Mas Deus também tem o seu sentimento quanto à reunião. O que ele quer? Ele quer fazer com que o que está oculto, o que está dentro dele, seja manifestado e expressado na reunião. Isso aqui é o que? É essa economia. Então, quando falamos de economia, nós sabemos que então há algo que está no interior de alguém. E isso que está no interior precisa ser expressado. Então, tudo isso precisa ser executado. Há uma necessidade de se executar esse plano que está no interior de uma pessoa. Essa economia, esse plano que está no interior, precisa ser executado. Aí nós temos o mordomo, o gerente. Por isso nós que recebemos a palavra de Deus, que ouvimos a palavra de Deus, precisamos aprender a ser esse mordomo, a ser esse que executa essa economia, esse plano. E esse gerente, esse executor faz com que esse plano se torne real, seja então expressado. Eu creio que o livro de Gálatas, dentre os livros que Paulo escreveu, é um dos livros centrais. Por quê? Porque tem uma abrangência muito grande. E sabe, durante esses anos eu tenho falado muito a respeito do livro de Gálatas. Alguns dizem que o livro de Gálatas tem como centro Cristo versus a religião. Mas nós, ao aprofundarmos, vemos que não é uma só isso. Não é uma questão de religião. Se nós tomarmos o exemplo do avião, eu diria que em Gálatas nós temos a parte central
da revelação que foi dada a Paulo e o centro do seu encargo. É um livro que fala do crescimento da vida divina em nós. E nós sabemos, nessa visão do avião, o avião possui duas asas. Então, existem duas asas. Uma asa é o livro de Colossenses. E a outra asa é o livro de Efésios. E é claro que, de acordo com a ordem dos livros da Bíblia, nós temos primeiramente Efésios, depois Colossenses. O Colossenses fala que nele habita corporalmente toda a plenitude da deidade. Então, nós vimos Colossenses e a outra asa é o livro de Efésios. E Efésios capítulo 1 nos revela de uma maneira muito clara a economia, o plano de Deus. Paulo realmente tinha uma mente muito clara, muito discernimento, de tal forma que, ao falar, ele deixou as coisas muito bem explicadas e em sequência. E como nós falamos em Colossenses, nos diz que em Cristo habita corporalmente toda a plenitude da deidade. Tudo foi colocado em Cristo. E o livro de Efésios? Principalmente em Efésios capítulo 3, nos mostra que a economia divina é imensa. E Cristo, esse Cristo imenso foi dado à igreja. E a igreja não é algo pequeno, é algo grande. E a igreja manifesta as insondáveis riquezas de Cristo. Por exemplo, quando fala do amor de Cristo, ele também fala das dimensões, largura, comprimento, altura e profundidade. Em Efésios capítulo 3, quando fala das riquezas da igreja, então ele fala disso aí com quatro palavras: largura, comprimento, altura, profundidade. Veja, não é rico isso? Ele fala assim: largura, comprimento, altura e profundidade. Por exemplo, ao falar do comprimento, qual que é o comprimento do comprimento? Você pode falar qual que é o comprimento máximo? Eu digo 5 mil quilômetros.
Então, 5 mil e 1 é maior do que 5 mil. E a altura? Qual que é o limite da altura? Largura, profundidade? Isso quer dizer o quê? Que a capacidade de Deus mostra que a capacidade, as dimensões de Deus são ilimitadas, são infinitas. Ninguém pode definir para nós qual que é o limite da largura, comprimento, altura e profundidade. Por isso, quando fala das riquezas de Deus, aquela a expressão de Deus, a riqueza da expressão de Deus na igreja, essas palavras realmente não conseguem ser medidas. Por isso, qual é o comprimento do comprimento? Ah, aqui você pode medir e determinar o comprimento. A largura desse prédio. Aqui você pode definir. Você pode dizer, não, ali aquele prédio é 500, então tem dimensões maiores do que aquele. Paulo realmente era muito inteligente. Ele conseguiu explicar as coisas de Deus. Ele, quando falou dessas dimensões, nos mostrou que essas dimensões são infinitas, é impossível você medir. Ah, sim, a igreja tem 500 metros de comprimento. Ah, mas se for 501, é mais, não é? Não, então é 1000 de altura. 1001 é mais do que 1000. Veja, ele falou largura, comprimento, altura e profundidade, mas não deu um número. Qual que é o comprimento do comprimento? Ninguém sabe. É ilimitado, é infinito. Você diz 50 mil quilômetros. 50 mil e um já é mais. A largura? 5 mil de largura. E 5 mil e um? Por isso, quando nós falamos das dimensões da igreja, Paulo só pode usar, fazer o quê? Só pode usar 4 palavras: largura, comprimento, altura, profundidade. Muitas vezes nós estamos numa reunião, tem um local. Você vê, o local é limitado. Você daí mede. Mas quando você mede o que é a igreja, é não um prédio, aí você não consegue medir. Não é? Altura, 2000, 3000, 5000. Mas a dimensão da igreja é maior do que isso. Largura, profundidade, comprimento. Por isso, a capacidade e as dimensões da igreja também são ilimitadas. Essas coisas são insondáveis, imensuráveis. Ah.
Então, alguns consideram o livro de Gálatas como um livro que trata da religião. Gálatas fala de Cristo versus religião. Meu Deus, Deus. Na verdade, é mais do que isso. Dá uma olhada. Você pode ter tal compreensão, mas eu vejo muito mais. Porque o livro de Gálatas realmente é riquíssimo. E aqui em Efésios nos mostra que é tão rico que nós não conseguimos medir. Por isso, quando falamos da economia divina, não há como limitar ou conseguir medir as dimensões, a riqueza de Cristo. Então, a única maneira é usar essas quatro palavras que Paulo falou. Largura, comprimento. Altura, profundidade. Comprimento, largura, altura, profundidade. Por isso, Paulo, ao usar essas palavras, ele não está impondo limites, não está dando um número. Porque quando você der um número, sempre haverá um número maior. Por isso, eu quero novamente falar, né? Você não tem como falar do qual que é o limite máximo do comprimento. Não tem. Por isso, o livro de Efésios, ao nos falar das riquezas de Cristo, fala desse outro aspecto daquilo que foi mencionado em Colossenses, é que Deus fez habitar em Cristo a plenitude da Deidade. Então, você pode conseguir medir essa plenitude, essa riqueza? Então, Efésios 3 nos revela isso. Por isso, Paulo usou essas quatro palavras para descrever a nós as dimensões de Cristo. Todas essas palavras que Paulo usou nos revela algo que é ilimitado, que é infinito. Como mostra essas dimensões. Amados irmãos, ao falarmos da economia divina, precisamos realmente ter uma capacidade grande. E nossa visão não se limita a ver essa conferência. Oh, como é grande. O que o Cristo tem é muito mais do que isso. É muito mais comprido, mais largo, mais alto e mais profundo. Por isso, única maneira de falar e retratar é usar a própria dimensão. Como eu falei, porque se você mencionar qualquer valor, sempre haverá um valor maior. Louvado seja o Senhor. Olhando essas insondáveis riquezas de Cristo. Esse Deus fez com que esse Cristo tão grande, insondável, fosse colocado dentro de nós. E também Deus colocou a nós, pessoas, tais pessoas,
para dentro dessa dimensão. Então, agora eu quero perguntar de novo para você. Você consegue definir o tamanho de Cristo? Louvado seja o Senhor. E essas riquezas estão em nós. E é pela igreja que essa riqueza é manifestada. Louvado seja o Senhor. Então, quando nós falamos da economia divina, nós podemos ver as dimensões de Deus. Por isso, essas coisas vão além das, dos números dos homens. Como eu disse, então você põe uma altura 50 mil. Sempre a mais. Então, não tem jeito de medir. Não tem jeito. Por isso, Paulo usa essas quatro palavras que definem as dimensões. Olha, então você pode ver como a igreja é rica. Você não sente isso? Você então precisa perceber que a igreja é rica. Você não deve se orgulhar, mas o seu interior deve se alargar. Você sente que as coisas estão crescendo. Aleluia. Eu estou na igreja. E a igreja não tem limite. Não está limitado a isso que está aqui. Não está limitado a um local. É grande demais. Qual é o tamanho? É mais do que você consegue imaginar. Qual a largura? Pensa o número, é muito mais do que isso. A altura? Você olha um avião voando lá em cima, você diz, o que eu tenho é muito mais alto. Olha, largura, comprimento, altura, profundidade. Isso daí você pode ver a economia de Deus. Deus fez com que toda a plenitude da Deidade habitasse em Cristo. De onde Cristo está? Na igreja. Agora nós estamos num local imenso com tantos irmãos. Veja, as riquezas de Cristo vão além do que nós podemos imaginar. Efésios capítulo 1 nos mostra, nos revela a riqueza de Cristo. Ele, por quê? Porque esse capítulo 1 fala da economia de Deus. Deus tem algo no seu interior, esse seu plano, é sua economia. Há algo no seu interior. E qual o tamanho disso que está no interior do Senhor? Paulo não consegue descrever. Mas nós podemos experimentar.
Nós podemos experimentar essa riqueza. Sabe, quando foi construído esse local, teve um irmão que falou... Quando nós tínhamos lançado os fundamentos desse local, ele falou: um dia, ele disse: puxa, eu gostaria de um dia de estar aqui, uma vez esse local pronto, eu gostaria de estar aqui falando com os irmãos, dando a palavra para os irmãos. Aí eu vou ficar muito satisfeito. Ainda eu falei para ele: ah, eu não fico satisfeito só em falar isso aí, porque nós não podemos nos limitar às pessoas que estarão presentes nesse local. As palavras serão gravadas, vai alcançar muito mais pessoas. Por exemplo, na Europa, né? Por exemplo, estou falando aqui. Eu sei que na Europa tem irmãos ouvindo. Podemos alcançar Estados Unidos, África. Ah, sim, o Cabo Horn, Cabo da... Onde as águas do Pacífico e do Atlântico se encontram, Cabo Horn. Então você diz: puxa, isso é grande. Sabe, irmãos, é muito mais do que isso. Por isso, é de assim, são insondáveis. Não tem jeito de medir. Estamos agora falando das riquezas de Cristo. Olha, não interessa quanto esforço e quanto tempo você leva para falar, semana que vem vai ter mais. É rico demais. Rico demais. Louvado seja o Senhor. O que você sente a respeito disso? Você pode dizer: é, mas o lugar onde me reúno tem somente uma dezena de irmãos. Não, não é uma questão de número de irmãos. É a questão da sua profundidade, seu comprimento, sua largura, sua altura. Você talvez reúna em um local pequeno ou dentro de casa, mas você sabe, você pode se gabar de algo. Esse Cristo que está em nós é imensurável. Não tem jeito de contê-lo. Por isso, ao falarmos da economia divina, só podemos dizer: não tem jeito de medir, mas é rico demais. Como eu falei, por isso eu falei, né? O livro de Gálatas é um livro muito importante. Ele tem tremendas revelações. Por isso eu não posso dizer que o livro de Gálatas é só um livro que trata de Cristo versus religião. Eu vejo Gálatas como um livro riquíssimo. Nos mostra um Cristo.
E aqui em Efésios nos mostra o tamanho desse Cristo. E eu falei já muitas vezes, para mim o livro de Gálatas contém a economia de Deus. E aí, quero dizer, na verdade, a revelação de Gálatas é a igreja. E nós precisamos ver, nós precisamos viver a vida da igreja. Pode ser que agora você comece a reunir há pouco tempo. Você talvez, então você na parte espiritual ainda é uma criança. E Gálatas 4 fala que no início nós éramos como uma criança recém-nascida. Então, em nada diferíamos dos escravos. Talvez a sua história foi de que você reuniu em outro lugar, agora está vivendo a vida da igreja. Você então, ao começar a viver a vida da igreja, talvez você não compreenda muitas coisas, mas você vai ter uma sensação de satisfação e gozo. Ah, igreja, vida da igreja, eu não entendo nada. Sou talvez como um escravo, um pequeno, mas aqui tem gente que cuida de mim, aqueles mordomos, aqueles tutores, curadores. Por exemplo, agora se você olhasse, olha, eu estou tendo tanto desfrute que nem percebo que já são 11h15. Porque você esquece de tudo. Você, mas a sua satisfação não está no fato de esse local ser grande, mas por causa do Cristo que está em você. Louvado seja o Senhor. É grande demais, é rico demais. A igreja não se limita aos irmãos que estão dentro de um local, não se limita a esses milhares de irmãos que estão aqui presentes. Se você diz, é desse tamanho, tem mais. Nós estamos na vida da igreja. E se nos mandarem descrever, só temos uma maneira. Qual o tamanho da igreja? Quais são as dimensões? Diga. 5 mil? 5.500, então. Não tem jeito de restringir, limitar. A economia divina na igreja é algo tão grande. Você não tem jeito de limitar. Por isso, as reuniões da igreja, ou as reuniões aqui, durante a conferência, você vê o número aumentando. Você sabe, né? Os irmãos estão pensando tanto nisso aí que essa manhã, quando estávamos tendo comunhão com os cooperadores, eles já estavam
começando já a falar sobre a próxima conferência. Por quê? Porque sabemos dos problemas existentes. Há irmãos que hoje não têm tantas condições financeiras. Então vamos encorajar os irmãos. Já começar a economizar agora para a próxima conferência? Daí na próxima conferência estarão aqui. Amém. A vida da igreja é comprida, larga, alta e profunda. Impossível medir. A economia divina na igreja se tornar real. Deus colocou tudo na igreja. E aí, nós podemos ver, né, através da revelação de Gálatas e outros, que nós estamos no melhor lugar. Sabemos que Efésios e Colossenses são as duas asas. E Gálatas é a fuselagem. É o corpo do avião. E aí, nessa fuselagem, nós temos a vida da igreja. E na vida da igreja, podemos crescer em vida. A nossa meta, livro de Filipenses nos mostra. Que você deve sempre avançar. Não olhe para os lados, não olhe para trás. Se você ficar olhando as coisas, você vai ficar com medo e vai cair. Psicologicamente você vai cair. Não olhe para os lados. Não tenha medo. Não olhe para trás. Não olhe para os lados. Olhe para o alvo. Lá você vai enxergar Cristo falando com você. Vem, vem, vem. E aí, você vai. Você vai avançar. É como uma ponte de madeira. Aquela ponte que é suspensa. Você ao atravessar, você não pode ficar olhando para baixo ou para o lado. Senão você fica com medo, balança e cai. Quando você quer cruzar uma ponte, tem que olhar lá o alvo. Eu estou indo para lá. Não olha para o lado nem para trás. Filipenses nos diz. Vem, vem, vem. Vem aqui para frente. Vem, vem, vem. Aleluia. Aleluia. O Senhor está nos chamando. Vem. Por isso, a vida da igreja é uma vida de crescimento em vida. Com alegria. Algumas vezes eu visito algum lugar ali, ali os irmãos parecem tudo triste. O que é isso aí? Falta de Cristo. Mas se estamos com Cristo, estamos cheios de alegria, riquezas, as dimensões de Cristo não se consegue limitar. Aleluia. Aleluia. Se desfrutou? Então todos que desfrutaram devem dar o testemunho do seu desfrute. Tá bom? Agora vamos nos colocar em pé e em pequenos grupos revisar. Depois, aliás, na revisão também, você tem que abrir a boca, falar desse Cristo que está em você, das dimensões desse Cristo. 10 mil, 11 mil,
100 mil. Partido da função, gente. Expressa as riquezas de Cristo. Amém. Amém. Tá bem? Vamos nos pôr em pé e em pequenos grupos revisar essa palavra.